E hoje vamos fazer um manjar diferente, gente. Um manjar de laranja pra você fazer na noite de Natal, que todo mundo vai amar. E é super fácil de fazer, tá? Aqui, ó, em uma panela você vai colocar o caldo da laranja, 1 litro. Gente, o caldo da laranja é só você pegar a laranja, espremer e não adicionar água, tá certo? Só passa na peneira pra não cair o carocinho. E aqui, amido de milho. 5 colheres de sopa de amido de milho, você coloca assim na laranja e vai ficar mexendo aqui até o amido de milho dissolver por completo, tá? Ó, dissolve super rápido. Tá dando pra ver? Olhando pra câmera de cima, não tem câmera em cima. Eu acho que tá dando pra ver melhor da câmera. Aqui, ó, dissolveu por completo, aí você acrescenta 1/2 xícara de chá de açúcar. E aqui você vai levar o fogo médio pra alto e ficar mexendo até chegar no ponto que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, família, já engrossou, encorpou bem aqui. Já vou desligar o fogo, mostrar pra vocês o ponto, ó. Você pega um pouco e joga. Forma um morrinho e ele se desfaz lentamente, tá vendo? Aí você desliga o fogo. Aqui a minha forma tem 20 centímetros de diâmetro com 8 de altura. Você vem com um pouco de óleo e vai passar na forma, tá? Vai untar com óleo. Gente, utiliza óleo, tá? Se você colocar azeite, vai ficar com sabor de azeite. E o óleo não fica com gosto de óleo, não. Aqui, ó, deu essa untada. Aí você vem com o creme de laranja e coloca aqui dentro da forma. Espera dar uma esfriadinha e depois você leva para a geladeira por no mínimo 3 horas, tá? Enquanto o nosso manjar tá na geladeira, coloque em uma panelinha 1 xícara de chá de caldo de laranja, 1/2 xícara de chá de açúcar. Aí aqui você vai colocar meia latinha de ameixas e 1 colher de sopa de passas, tá? De uva passas. A passas é opcional. Se você não tiver ou não quiser colocar, você não faz, tá? Com passas. Ou então, se você não tiver ameixa, utiliza só passas. Você vai levar ao fogo. Aqui, ó, reduziu bastante. Quando você passa a espátula, ó, forma um caminho e ele se desfaz imediato, tá vendo? E você desliga o fogo. Eu só mexi aqui um pouquinho, sumi a espuminha pra vocês verem, ó. Olha como tá a consistência. Quando você pega um pouco e joga, ó, você vê que tá... Vou mostrar pra vocês. Ó, tá líquido, tá? Mas tá um líquido consistente. Aqui, quando esfriar, vai encorpar um pouco mais. Tá um pouquinho mais ralo que mel. Mas quando engrossar vai ficar que nem mel. Quando engrossar não, quando esfriar. Eu já vou reservar. Aqui, ó, acabei de tirar da geladeira. Você vem com a faquinha, ó, e passa aqui na lateral. Com cuidado, tá? Passa aqui nessa parte de dentro também. Passou a faquinha. Se você fizer assim, tá sambando? Eu acho que tá, ó. E ele sambar, você não precisa passar na boca do fogão, tá? Se você perceber que ele não tá se mexendo, você passa rapidamente na boca do fogão. Vai me encontrar errado e não vai sair. Mas é porque também cria um vácuo. Ó, você sambou. Sai. Vou passar rapidinho. Engraçado que ele tá se mexendo. Pronto. Ai, meu Deus. A pessoa cai aqui. Gente, olha só que maravilha. Família do Nando, que manjar gostoso. E o gosto da laranja é bem intenso, viu? Não acho que ele vai sumir, não. Você não vai sentir gosto nenhum de amido de milho. Gente, salivando aqui, tá muito bom mesmo. Refrescante, gostoso, não tá enjoativo, a quantidade de açúcar, tudo perfeito. Podem fazer que vocês vão amar. Só vou te dar uma dica. Como aqui é praticamente o mesmo processo do sorvetão, então nada de congelar, tá? Porque senão quando descongelar, vai perder a consistência, tá? Tá dando nham nham. Beijo na pontinha do nariz, não esquece de se inscrever no canal, compartilhar essa maravilha. Outras receitas para vocês fazerem e aprenderem. E podem fazer na noite de Natal, que todo mundo vai amar mesmo, tá? Tchau!